Fala pessoas, e aí, tudo certo? Aqui quem tá falando é o professor Andrei Tubarão, professor de biologia desse canal Biologia com Tubarão, e é um prazer estar tá te recebendo aqui no meu cardume, tá? E vamos fazer assim. Se é a tua primeira vez aqui, me ajuda, vai logo. Se inscreve no canal, dá um like aí nesse vídeo e compartilha esse canal com os amigos, porque, ó, quanto mais gente vocês trazem pro cardume, mais forte ele fica. E ele ficando mais forte, eu vou conseguir gravar mais aulas para ajudar mais pessoas como você. E assim, ei, hoje é um dia especial, tá? Hoje é um dia de revisão, hoje é um dia de resolução de questão. E essa resolução é a resolução de taxonomia. É uma resolução para a gente começar o ano, pra gente começar a esquentar o ano, porque ó, 2024 com certeza vai ser um ano de muito sucesso para você. Então, presta atenção nessa nossa questão. Vamos começar a esquentar o ano porque ela vai te ajudar muito, tá, durante o ano. Presta atenção. Vê. A taxonomia proposta por Linneu organizou os seres vivos inicialmente em apenas cinco taxons, cinco categorias. Para fins didáticos, na atualidade são utilizadas sete categorias taxonômicas que agrupam hierarquicamente os seres vivos. De acordo com a taxonomia atual, dois organismos, ó, galera, é o seguinte. Quando a gente fala dessas categorias taxonômicas ou táxons, pra gente não errar isso em lugar nenhum, ei, para tu não errar nada em 2024 ou daqui para frente tu não errar mais nada em taxonomia, é só tu lembrar de uma palavrinha que é assim, ó, Dó, ré, ficofage. Quando você lembra da dó, ré, ficofage, você lembra de todas as categorias taxonômicas. Tu lembra da sequência, porque você tem que saber a sequência. E a sequência é dó, ré, ou melhor, ré, ficofage. ré ficofage. Ei! Se você quiser botar dó, você pode botar. A gente faz assim: ó. Dó, ré, ficofage. Domínio, reino, filo, classe, ordem, família, gênero, espécie. Como ele está falando só de sete categorias na questão, você tira o dó, tira o domínio, você faz reficofage. Reino, filo, classe, ordem, família, gênero, espécie. Novamente, tá? Para gravar, repete comigo: Reino, filo, classe, ordem, família, gênero, espécie. Lembrando que filo é uma categoria, é uma palavra que a gente usa para animal, tá? Quando é vegetal, é divisão. E assim. Essa sequência reino, filo, classe, ordem, família, gênero, espécie, é uma sequência que a gente chama de sequência decrescente, porque vai da categoria mais genérica para a categoria mais específica. Da mais genérica para a mais específica. Reino, filo, classe, ordem, família, gênero, espécie. A gente tem essa sequência, da mais genérica para a mais específica. Tá? A gente não pode esquecer disso. E assim, se você fizer, se você for subindo se você for de forma crescente você faz assim ó espécie um conjunto de espécie forma um gênero você consegue determinar o que é todo mundo Vê, um conjunto de espécie forma um gênero um conjunto de gênero forma uma família um conjunto de família forma uma classe ou oh, desculpe um conjunto de família forma uma ordem um conjunto de ordem forma uma classe um conjunto de classes forma um filo e um conjunto de filos forma um reino você consegue determinar o que é todo mundo e um detalhe tá Sempre que você pegar a semelhança de uma categoria, você vai dizer assim: se dois seres vivos que forem semelhantes em uma determinada categoria, dali para trás é tudo igual, dali para frente pode ter diferenças. Novamente, se dois seres vivos forem semelhantes em uma determinada categoria, você vai dizer que da categoria para trás, quando eu digo para trás, é para a forma, é como se fosse subindo, tá? Da forma crescente. Para trás é tudo igual. Para frente, que é da forma decrescente, é diferente. Exemplo, se dois indivíduos são da mesma família, de família para trás é tudo igual. Então, se eles são da mesma família, eles são da mesma ordem, da mesma classe, do mesmo filo e do mesmo reino. Agora, se eles são da mesma família, onde é que eles podem ser diferentes? Em gênero e espécie. Beleza? Sabendo disso, vê o que está dizendo a letra A. A letra A diz assim: de espécies diferentes, certamente são do mesmo filo. Olha, se dois organismos são de espécies diferentes, então eles não precisam ser do mesmo filo. Claro, você pode ter indivíduos do mesmo filo de espécies diferentes, a gente tem vários, mas não é porque eles são da espécie diferente que eles vão ter que ser do mesmo filho, eles podem ser de filhos diferentes, tá? Então, cuidado com isso. Basta você lembrar, por exemplo, da gente, ó, a gente e a danada das bactérias, ou agente e um protozoário. Por exemplo, eu sou diferente de um protozoário, eu tenho uma espécie diferente de um protozoário, e nós também temos filhos diferentes. Então, letra A, corta. Dois organismos do mesmo gênero certamente são da mesma espécie. Ora, se eles são do mesmo gênero, do gênero para trás é igual, gênero, família... Ordem, classe, filo, reino. Agora, se eles são da mesma família, foi o que eu disse a vocês. Ou desculpe, se eles são do mesmo gênero, eles não são, eles não obrigatoriamente são da mesma espécie. Pode ser de espécies diferentes. Por exemplo, o cachorro e o lobo. Canes familiares. Canes, lupus. Eles são do mesmo gênero, mas não são da mesma espécie. Corta a letra B. Letra C. Da mesma família são certamente do mesmo gênero. Isso eu acabei de explicar. Se é a mesma família de família para trás é tudo igual, de família para frente, não precisa ser. Corta a letra C. Letra D. Da mesma espécie são certamente da mesma família. E se eles são da mesma espécie, de espécie para trás é igual. Então se eles são da mesma espécie, são do mesmo gênero, são da mesma família. Então o gabarito dessa questão é gabarito letra D. Lembre de onde você tem a igualdade para trás, tudo é igual. E letra E, de gêneros diferentes, certamente são da mesma família. Ora, você pode ter gêneros diferentes de famílias diferentes, é o mesmo raciocínio da letra A. Então, gabarito da questão, gabarito letra D. Agora, essas questões para responder numa prova, é bom você escrever do lado dela, tá? Dó, ré, ficofage, ou simplesmente ré, ficofage, para você lembrar da sequência das categorias. Pra depois você conseguir saber quem é quem. Cuidado que isso ajuda muito, tá? Então, gabarito da questão, gabarito letra D. Agora sim, tu gostou? te ajudou? Então não esquece de ajudar o teu YouTube, tá? Se inscreve no canal, compartilha. Ei! Vai ter muita coisa massa aqui em 2024. Então, traz todo mundo pra cá, tá? Ei, menino! Menina, beijo do tubarão! Valeu!